Olá, sejam bem-vindos a mais uma entrevista da TV Belas. Hoje terei uma entrevista com o senhor Infeliz Kosh, ele que é o diretor da Escola Politécnica de Malás. Seja bem-vindo à nossa entrevista. Boa noite, excelentíssima jornalista. Muito boa noite, telespectadores da TV Belas. Só para frisar aqui alguma coisa, Escola Superior Politécnica de Malás. Ok, obrigada. Senhor diretor, qual é a missão da Escola Superior Politécnica de Malás? A Escola Superior Politécnica de Malás trabalha num tripé, que é ensino, investigação e extensão. E a mesma tem neste momento 5 cursos. Dentre os cursos está o curso de matemática, o curso de hotelaria e turismo, o curso de psicologia, sociologia e o curso de pedagogia, onde muitos destes têm também as suas ramificações. A Escola Superior de Malás está agora a trabalhar na criação do Centro de Atendimento Psicossocial, uma vez que temos visto na sociedade muitos problemas de âmbito, violação doméstica, violações sexuais, onde a escola, através dos cursos de sociologia e psicologia, então quer estender a extensão universitária no sentido de darmos resposta a estes problemas sociais. Quais são os turnos que a mesma escola tem? A escola, neste momento, tem trabalhado apenas no período laboral, com as turmas no período da manhã e o período pós-laboral, que é as turmas de noite. Mas para o ano que vem, que é o 2019, a escola pretende abrir os cursos do período laboral de manhã e tarde, para que tenha aula o primeiro e o terceiro ano no período da manhã, o segundo e o quarto ano no período da tarde, e também então continuar com o período pós-laboral, que é o noturno, e todos sabemos que é um ensino, o período pós-laboral é um ensino destinado para aqueles que são trabalhadores estudantes. Que acompanhamento a escola faz a esses estudantes que terminam? A escola está com um backup elevado, porque diante dos cursos de ciências da educação, dos estudantes que ingressaram no concurso público, 90% são dos estudantes da escola. A escola tem agora um projeto para uma avaliação de onde os nossos estudantes têm sido enquadrados, para então sabermos qual é o aproveitamento enquanto formação e aproveitamento enquanto os nossos estudantes para o ingresso. Isto é algo que nunca foi feito, a área científica da escola está a trabalhar nisso, no sentido, então, de termos o feedback da sociedade, onde é que estão enquadrados os nossos estudantes. A Escola Superior Politécnica de Malás já teve finalistas? A Escola Superior Politécnica de Malás, neste momento, não só teve finalistas, como também já formou 14 mestres. Dos nossos estudantes, os que entraram em 2011 e saíram em 2015 já foram para o Portugal, em diferentes instituições em Portugal, formaram-se e já regressaram mestres. Então, a Escola Superior Politécnica de Malás é uma das instituições na província de Malás que tem se preocupado com a qualidade de ensino e que tem hoje não mais só estudantes finalistas, mas sim estudantes
que já são mestres e também docentes da escola. Quais são os objetivos para esse ano e o que é que os alunos desse ano poderão encontrar de novo? Para o ano 2019, os alunos encontrarão diferentes formas de trabalhar. Primeiro, uma novidade que a escola traz para os seus estudantes. Todo estudante da Escola Superior Politécnica de Malães vai aceder às suas notas através de casa. Todo estudante da Escola Superior Politécnica de Malães, mesmo os que querem ingressar, não precisarão fazer a inscrição através lá da escola, podem fazer via internet. Todos os estudantes da Escola Superior Politécnica de Malães, no ano que vem, os professores, para além dos horários que têm para dar aulas, terão um dia para atender o estudante que está com dificuldade de um determinado conteúdo que não entendeu. A Escola Superior Politécnica de Malães tem recebido apoio por parte do nosso governo? Existe uma grande interação entre a Escola Superior Politécnica de Malães, o governo da província de Malães, bem como o Ministério do Ensino Superior. A Escola Superior, sendo uma instituição pública, tem um orçamento. E é do orçamento que a escola sobrevive. Os professores do período laboral, pese embora muitos sejam ainda professores em tempo parcial, mas aqueles que quiserem ingressar através do concurso público de 2019 podem ingressar, porque a escola tem um orçamento. É deste orçamento também que a escola tem feito as suas aquisições de bens e serviços para que possa mantê-la em funcionamento em tempo integral. A Escola Superior Politécnica de Malães também é de frisar que todos os cursos que lá existem são cursos que estão já publicados em Diário da República, são cursos legais, porque sabe-se que recentemente o Ministério do Ensino Superior fez sair uma lista de instituições que são legais e temos instituições em Malães que também constam e outras que não constam. Mas todas as nossas instituições em Malães, as que são instituições públicas, no caso da Escola Superior Política de Malães, é uma das únicas instituições em Malães que oferece cursos ligados às ciências da educação, a única instituição em Malães que fornece o curso de gestão em hotelaria e turismo. Então, eu aproveito isto para convidar as pessoas em Angola para então se dirigirem a Malães e procurarem os serviços da Escola Superior Política de Malães, que conta com um leque de professores muito bem formados, professores com artigos publicados em revistas científicas nacionais e internacionais, professores que têm tido um certo empenho na pesquisa e na extensão. E também é para dizer que a Escola Superior Política de Malães é a única instituição, se não falar de Angola, que tem um grupo de pesquisa em matemática e que tem saído a proporcionar a aprendizagem da matemática nas instituições do ensino médio na província. O
Infeliz é formado em matemáticas físicas no ensino médio, é formado em matemática na licenciatura, é pós-graduado em matemática, é mestre em matemática e agora tem que defender o doutoramento em matemática aplicada. E comecei agora também outro mestrado que eu defendi também em energias renováveis. Então, minha vida é refletida em uma só palavra, matemática. E falar em matemática, e eu quero aqui falar à TV Belas, eu tenho em Angola poucas pessoas que eu reconheço como matemático. E uma delas é a professora Maria da Natividade, que é formada em análise harmônica. É o doutor Fazenda, que é o vice-reitor da Universidade Independente. Temos outros em Cabinda, o Xilau. Tem todos os meus colegas do AMBO, todos. Todos doutores do AMBO, doutores em matemática do AMBO, estudaram comigo, somos todos amigos. E nós temos uma corrente muito forte, a qual eu respeito. E é para dizer que em Angola e na área da matemática, eu sou formado em equações diferenciais e com a aplicação à pesquisa operacional, que é uma das áreas que trabalha e ensina como é que o economista deve pensar para fazer estudo de mercado, estudo de viabilidade. Tem dois restaurantes, como você tem que trabalhar para que o teu restaurante tenha mais dinheiro que o outro, que tenha mais cliente que o outro. Tenho trabalhado também em construção de modelos para vigas de pontes. Estamos agora a fazer um estudo para vermos como construir uma ponte que pode unir Banza Congo e Cabinda. Como é que serão as vigas para esse tipo de ponte. Tenho trabalhado também na construção de modelos matemáticos para a crise econômica. Temos trabalhado, sabemos que às vezes dizem que o mar não tem peixe. Então, estou a construir agora um modelo que devo encaminhar ao Ministério das Pescas, em como pode-se produzir peixe em tanques de salina. Onde se produz sal, deixa-se produzir sal, vamos produzir cachucho, cachucho, carapau. E em policultura, também a minha área trabalha nisso. E tenho também trabalhado em modelos que tratem a questão do lixo. Temos muito lixo em Angola, muito lixo. Mas todos esses projetos são projetos multidisciplinares, que não se trabalha só o matemático. Eu crio um modelo, tem que entrar, por exemplo, tem que entrar o arquiteto, o engenheiro elétrico, entre outros. E a outra coisa, o que eu tenho trabalhado, e espero que o projeto seja já aprovado, é a propagação da malária no Hospital Geral de Malães, propagação de malária no Hospital Geral de Luanda. Também são modelos construídos por mim, com equações feitas por mim, e no sentido, então, de vermos se reduzimos a propagação malária dentro do hospital. Porque o paciente entra com uma enfermidade e depois, dentro do hospital, acaba por ter malária lá dentro. Então, eu trabalho, e isto aqui também é um projeto que entra o matemático, entra um epidemiologista, entra os médicos, que é para nós termos que ver a propagação. E temos muita coisa por fazer,
temos muita coisa para estudar. De certeza que muita gente ainda não me conhece, mas existe o Google. E basta escrever o meu nome, Infeliz Carvalho Costa, no Google, e vão ver todas as pesquisas que eu já fiz. Né? Livros publicados, pesquisas feitas, e verem também que eu faço parte de dois grandes grupos de pesquisa. Eu faço parte do grupo de pesquisa em Matemática e Aplicações da Universidade de Évora, e faço parte do grupo de pesquisa em Matemática também e Aplicações da Pontifícia Universidade Católica de Minas Gerais. A questão de matemática, a escola busca, às vezes, levar um conjunto de ações que é matemática na rua. O que é matemática na rua? Matemática na rua é um projeto onde os professores de matemática, os estudantes de matemática, saem para a rua e os estudantes do ensino médio levam os seus problemas para que os professores e os estudantes resolvem. Ficam no jardim, os professores ficam lá no jardim provincial de Malães. Os estudantes do ensino médio, e não só, também do primeiro ciclo, levam os problemas, aqueles exercícios que o professor explicou e ele não entendeu, e os professores da escola estão aí para clarificar, ensinar o exercício, não só em função daquilo que está no livro. Nós ensinamos o exercício de diferentes formas. Um exemplo. Raiz quadrada de 144. Nós nos damos muito trabalho porque se a raiz quadrada elimina-se o penúltimo termo, 144, penúltimo é 4. Raiz quadrada de 4, todos sabem, é 2. E raiz quadrada é 1. Então, raiz quadrada de 144 é 12. Não precisa se dar muito trabalho de fazer cálculos. Raiz cúbica. Então, são estas coisas que o grupo de pesquisa em matemática sai na rua para ensinar. E porque nós formamos aqueles que querem ir concorrer até a Olimpíadas de Matemática. Então, devem ter uma capacidade de resolução rápida. Muito obrigado. Saudações extensivas aos telespectadores da TV Belas e aos excelentíssimos jornalistas. De dizer, conforme temos trabalhado de maneira muito salutar, temos então a Escola Superior Politécnica de Malães, uma instituição que visa o desenvolvimento em termos de formação humana da província de Malães e que, sobretudo, tem uma finalidade em função dos departamentos em funcionamento, a criação daqueles indivíduos que vão garantir a qualidade de ensino, uma vez que os maiores cursos, ou o grande número de cursos que nesta existe, tem a ver com ciências da educação. Assim foi a nossa entrevista com o Infeliz Coche, ele que é o diretor da Escola Superior Politécnica de Malães. E nós prometemos voltar nas próximas edições.